A gente tá impressionado com a altura dessas pedras. É É muito mais do que isso, né? Quantos muito anos? grande, muito lindo. Quantos anos temos que grande é essa? E a água? É a fortuna que deu. Rapaz, Damião, Damião, olhando assim, Damião, olhando assim, você não parece não, mas no vídeo, essa pedra ali parece uma cara, velho. Essa pedra grande ali, ó. E eu vou. Tá doido?